Boa noite, Maringá. No programa de hoje, nós vamos falar de índios. E como eu não tenho tanta propriedade para falar com profundidade, né, que o argumento exige, eu trouxe um especialista, uma pessoa que vai falar para a gente de um aspecto da grande família indígena que é dona desse território que nós invadimos, né? Essa é uma história muito longa, tem muita coisa para se falar e a gente precisa realmente começar a ouvir as pessoas que estudaram, né, dar valor para a ciência, porque no Brasil todo mundo pensa, vamos falar de índio, tá? Todo mundo sabe, né, o índio do semáforo, o índio aquilo, o índio esse. E assim a gente vai marginalizando as minorias. Com quem é que eu vou falar? Eu vou falar com o Leandro Ferreira, com o doutor Leandro Ferreira Bernardo. Ele escreveu um livro que se chama Povos Indígenas e Direitos Territoriais. Leandro é da AGU, Advocacia Geral da União. E assim como os índios, né, trabalha aí em um lugar, né, as pessoas imaginam sempre os índios, né, Leandro? Imagina os índios lá na Amazônia, né, e tal, tudo. E a mesma coisa a gente imagina a AGU lá em Brasília, né, que a gente tem aqui o Leandro, né, um de nós que trabalha na AGU. Muito boa noite, Leandro, muito obrigado por participar aqui com a gente em Fato Maringá. E eu gostaria que você começasse falando para a gente por que você escolheu essa temática. Boa noite, José Carlos, boa noite, Ligiane, boa tarde quando, para os ouvintes, espectadores do programa. Antes de mais nada, eu gostaria de dizer que é uma grande honra, satisfação estar aqui, sendo entrevistado por vocês, o Jornal Independente, muito relevante em Maringá e região. Aproveito o momento também para fazer, registrar meus lamentos pelas milhares de mortes que estamos tendo no Brasil nesse momento, toda a nossa solidariedade às pessoas, famílias que ficam aí, as pessoas adoentadas. Bom, Zé Carlos, entrando no assunto, a questão indígena, a temática indígena, ela tem uma participação na minha vida profissional e acadêmica muito grande. Dentro da AGU, dentro da Procuradoria Federal, eu atuo no núcleo regional, que trabalha nos três estados do sul do Brasil, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, com as temáticas ambiental, indígena e direito agrário. Então, assim, a gente atua na defesa dos órgãos, entes públicos federais, especialmente visando aí a garantia das políticas públicas nessas temáticas. Então, há uma proximidade muito grande de órgãos como, além da própria União, órgãos como a FUNAI, o IBAMA, o INCRA. Então, a partir dali, desse reporte, a gente faz nosso trabalho atuando junto a esses órgãos, sempre buscando garantir a aplicação das políticas públicas para os destinatários desses órgãos, né? E, além disso, atuo também hoje, eu tenho formação acadêmica, eu sou doutor pela USP e trabalho muito com a temática ligada a políticas públicas, direitos humanos. Então, nesse ponto, a temática indígena ela acaba caindo como uma luva, né? Uma temática importante profissionalmente e também com a grande repercussão social. Porque falar um pouco dos povos indígenas é falar um pouco da história do Brasil, mas não falar só de uma história passada que já se acabou, mas falando de uma história que ainda é muito presente. Povos que ainda estão aí, e você deu uma deixa muito importante, né? E muitas vezes a gente fala de povos indígenas, a gente lembra, imagina a situação dos indígenas do Norte, Centro-Oeste, mas é um grande erro, porque, na verdade, a gente tem uma presença indígena, mesmo hoje, muito grande. Desculpa. E disso nós vamos falar já. Ah, perfeito. Antes eu quero... Você já falou aí, né, as razões que levou você a esse trabalho, né, que a gente vê que você faz com muita paixão. Eu queria falar dessa paixão, inclusive, que foi como foi que a gente... descobriu esse livro, né? Foi a Ligiane Ciola que encontrou no Facebook, e a gente vê que as redes sociais têm sim uma importância quando é feito com uso, né? E lá você escreveu assim: prezadas amigas, prezados amigos, peço licença para divulgar minha mais nova obra, Povos Indígenas, Direitos e Direitos Territoriais, publicado pela respeitável editora Del Rey, resultado de experiência profissional no âmbito da Procuradoria-Geral Federal, AGU, e pesquisa acadêmica de vários anos, doutorado pela Faculdade de Direito da USP. Aqui tem o seu currículo, né, que é
excelente, fantástico, doutor em Direito pela Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo, professor em Direito. Meu Deus, se eu for ler tudo aqui, a gente vai ficar muito tempo. Para nós é realmente um grande prazer, viu? E aqui na sua sinopse a gente vê, né, você fala atualmente, fica muito evidente a importância da proteção dos direitos territoriais dos povos indígenas. Quando foi que a gente começou a esquecer isso historicamente, né? E o seu livro, o que traz a respeito desse tema? Propriedade. Tá. Você ressaltou muito bem no começo da sua fala, né, que a gente tem uma história longa em relação aos povos indígenas, uma relação grande, longa de marginalização, de negativa de direitos, e essa é a exata verdade. Né? Desde que começou o processo de colonização do Brasil pelos portugueses, a gente tem uma situação muito complicada, muito complexa de uma sequência muito grande de atos normativos, ora expedidos pelo governo do reino, ora expedido pelo imperador, ora expedido depois, na sequência, pelo próprio Estado brasileiro, muitas vezes garantindo esses direitos na teoria, mas sendo a esses povos negado na prática. Então, isso contribuiu, em grande medida, para que essa redução, para essa quase extinção desses povos no Brasil. Na verdade, muitos povos foram extintos, né? Até é uma... abro um parênteses aqui para falar um pouco sobre isso, que a gente tem o costume de falar índio ou povo indígena. Na verdade, a gente tem centenas de povos indígenas diferentes no Brasil, cada um com a sua cultura, cada um com a sua realidade, cada um com seus costumes e crenças diferentes, né? Inclusive línguas diferentes, muitos deles. Mas, assim, só para complementar, um fato importante, relevante dos últimos anos, das últimas décadas, é a Constituição de 88, que ela previu, diferente das demais, um rol extenso de garantias constitucionais a esses povos indígenas, especialmente aí desses de direitos que eu destaco, o direito de acesso às terras que eles ocupam, né, as terras tradicionalmente ocupadas, porque, diferentemente para nós, não indígenas, a relação do índio, dos povos indígenas com a terra, ela é muito diferente. Existe uma relação de muita proximidade com a questão territorial, e isso é fundamental para o desenvolvimento da própria cultura. Não adianta fazer como foi feito, por exemplo, nos Estados Unidos, você criar reservas em áreas que não têm nada a ver com a cultura daqueles povos e jogar eles lá. Na verdade, é importante, é fundamental que seja garantido a esses povos o acesso àquelas terras que eles ocupam tradicionalmente e ocuparam ao longo da sua experiência aqui no, na nossas terras brasileiras. Muito bem. Tem um aspecto aí da sua fala que é muito interessante, que diz respeito à Constituição e à evolução da lei na proteção, né? Mas a gente sabe muito bem, né, que o papel, né, ele aceita tudo, e depois colocar na prática, ainda mais quando se fala de direito de minorias, a situação é complicada, ainda mais no Brasil. Na Itália tem uma frase, né, que se diz sobre a justiça. O italiano diz assim, está escrito em todos os tribunais: La legge è uguale per tutti. E o italiano, depois lá fora, diz: Sì, la legge è uguale per tutti, ma la sua interpretazione no. E isso quer dizer que a gente precisa ter muita civilidade para poder reconhecer aquilo que também está no papel, né? Eu não quero tirar você do caminho do seu livro, né? Por favor, dentro desse parâmetro aí, vamos entrar naquilo que é importante para a gente levar o leitor a compreender a sua ótica, por favor. Perfeito. É uma questão muito importante que eu trato no livro. Não precisa de tradução, não, né? É muito simples. Sim, sim. Não, a lei é igual para todos, né? Teoricamente, a teoria é isso mesmo. Mas a sua interpretação, não. E esse é um ponto importante, Zé Carlos, que você até, lógico, é um livro que trata majoritariamente de questões, aspectos jurídicos, mas eu pensei muito no leitor, não especialista na temática, não iniciado, somente pessoas ligadas a outras ciências sociais, né? Então, até uso de aportes históricos, antropológicos, de outras áreas das ciências sociais. Isso é importante para que a gente crie uma familiaridade com questões jurídicas. E um ponto importantíssimo na obra é justamente em relação à atuação do judiciário, especialmente a interpretação, muitas vezes, que o judiciário faz de normas de garantias fundamentais, muitas vezes no sentido de restringi-la.
E no Brasil isso é uma tradição. E esse é um ponto, talvez, de muita de, que a gente possa permita uma conexão, que a gente possa fazer uma conexão dessa área que pode ser exótica para alguns, né, direito dos povos indígenas, para outras temáticas de extrema relevância, como outras, como garantias de direitos fundamentais. Então, compreender talvez esse drama que vive, pelo qual passou e passa os povos indígenas, possa permitir que a gente conheça ou entenda um pouco melhor problemas como, por exemplo, questões ligadas a políticas de educação, quer dizer, porque políticas de educação pública direcionadas a pessoas mais pobres também tem tanta dificuldade de serem implementadas. Então, esses temas, de certa forma, esses temas que diz respeito à marginalização social, à atuação do Estado no sentido de garantir um status de marginalização, elas são, de certa forma, conectadas, né? Então, de certa forma, eu tento trazer essas conexões para que a gente possa tentar aproximar temas que, em primeiro momento, aparecem como distintos, mas, no fundo, estão muito relacionados com a forma de construção do Estado brasileiro, da sociedade brasileira, altamente concentradora de renda, altamente concentradora de áreas territoriais, e uma sociedade escravagista, que também negou o direito às pessoas que não tinham condições. Então, são temas que, de certa forma, estão relacionados, né? Pois é, eu fico ouvindo você falar assim, cada vez mais imaginando, né, como é complicada essa coisa, né, do papel e também do colocar em prática, porque a gente imagina também que não seja fácil nem mesmo para o poder público, e a pandemia está aí a demonstrar com as leis de exceções. Nós temos, os decretos são sempre coisas, né, desagradáveis, porque são sempre coisas que se comparam até tempos que nós não queremos mais ouvir falar, e muitas vezes, né, o cidadão se encontra diante de uma situação em que ele tem, você não pode sair a partir das 10 da noite, como hoje, na rua, né? E aí vai muito, né, da consciência da gente, não só do Estado, porque você tem que ter essa consciência. Muitas leis, às vezes, atrapalham também, ou assim, vamos dizer, atrapalham ou são necessárias porque falta civilidade e educação, vamos falar um pouquinho desse tema aí para poder prosseguir. Perfeito. A gente vive um processo, não só no Brasil, mas em outros países, de uma grave crise, né? Uma crise democrática, uma crise civilizatória, a compreensão dos direitos e, sobretudo, dos limites dos seus direitos. Muitas vezes, algumas discussões dessas de Facebook, muitas vezes pessoas que não têm, às vezes, uma compreensão muito clara de questões fundamentais ao direito, né? Como, por exemplo, de que nenhum direito absoluto, nenhum direito fundamental, nenhuma garantia fundamental absoluta, elas sempre são colocadas diante do caso concreto, e naquela situação específica vai ser analisado, sopesado, qual princípio ou qual regra jurídica constitucional deve prevalecer naquele caso, naquela situação. E muitas vezes aquela garantia do direito de liberdade, do ir e vir, ele está subordinado a uma situação, a um princípio que, para aquele momento específico, é preponderante. E, às vezes, as pessoas que muitas vezes não têm esse conhecimento jurídico, de interpretação, de direito constitucional, têm dificuldade de entender. Então, opa, mas eu tenho um direito fundamental de... Está ali na prevista da Constituição, minha liberdade de ir e vir, né, meu direito de realizar cultos, né, enfim, liberdade de culto, liberdade de expressão, mas não, os direitos não são absolutos, como eu disse, né? Os direitos eles estão sempre submetidos ali a um sopesamento em relação a outros direitos fundamentais. Então, por isso muitas vezes é difícil, é uma ciência, nem sempre não é uma ciência exata por isso também, né? Perfeito. E isso liga a gente, obviamente, também à questão dos índios. Eu queria perguntar para você por que a questão da garantia da terra tem tanta importância para os povos indígenas? Esse é um ponto central, né? A questão da terra, como eu falei um pouco agora há pouco, um pouquinho atrás, ela é um ponto central para garantir de outros direitos, como garantia dos costumes, porque, embora a gente tenha indígenas urbanos, essa é uma constatação interessante, a gente tem quase 1 milhão de indígenas no Brasil, uma grande parte aí algumas... E por que não, né? E por que não? E eles não deixam de ser indígenas por isso, né? Aí a gente precisa desvendar, trabalhar alguns preconceitos também, como a gente ouve muitas vezes, mas o indígena que usa uma caminhonete X ou que usa celular não é mais índio. Então, se for dessa lógica, a gente não poderia usar o nome de Maringá, o Paraná, então, ou outros costumes, outros hábitos, outras
outros alimentos que a gente adquiriu dos povos indígenas também, por essa lógica, também a gente não poderia. Mas não é assim, né? As relações culturais, elas aproximam as culturas, e muitas vezes esse diálogo ele é importantíssimo, ele é fundamental. O que não pode, em relação aos povos indígenas, por ser uma cultura menor, né, talvez mais fragilizada, é que ela esteja submetida a uma obrigação, a uma forçação, é uma submissão forçada da cultura, digamos, hegemônica. Isso não pode, isso que as pessoas precisam entender. O diálogo ocorre, ele acontece e ele é inevitável, mas esse diálogo tem que respeitar alguns limites. E um limite principal daí seria o de que aquela cultura hegemônica ela não pode se impor sem que a cultura, digamos, inferiorizada possa ter meios de contrapô-la. Perfeito. E para que isso não aconteça, a gente sabe que a necessidade de você ter o seu espaço, ter o seu direito. Eu quero incluir na conversa a Ligiane Ciola, que tem uma pergunta aqui para você. Só um pouquinho. Só complementando, então, enquanto em relação à terra, é importante destacar que aí é uma obrigação do Estado, do Poder Público, no caso a União, e juntamente, especialmente com a FUNAI, de realizar a demarcação dessas terras, porque essas terras estão tradicionalmente ocupadas, mas muitas vezes elas não têm uma delimitação clara, muitas vezes elas estão em disputa com não indígenas, como fazendeiros, mineradores. Então, o poder público precisa, especialmente a FUNAI, fazer esse trabalho, que aí exige, inclusive, um trabalho de campo para análise se aquela área realmente é ocupada tradicionalmente por aquele grupo. E aí, a partir daí, é feito um processo administrativo que vai chegar na demarcação. Uma vez feita essa demarcação, aquela comunidade indígena ela passa a ter uma garantia e também a possibilidade do poder público protegê-la. Então, isso é fundamental. Esse processo de demarcação não é simplesmente algo formal. Ele tem uma consequência jurídica e social para esses povos. Por isso a relevância dessa demarcação dessas áreas indígenas também, como forma de pacificação social no campo, né? Bom, eu diria que esse tema mereceria outros participantes aí para a gente poder debater profundamente sobre toda essa história, e nós vamos fazer isso, viu? Em breve, o Fato Maringá vai trazer algumas novidades bastante importantes. Se Deus quiser, todo mundo vacinado e em estúdio para a gente poder debater profundamente por horas e horas, para as pessoas começarem a entender e aceitarem aquilo que é a necessidade, né, de ser cidadão e ser civil, porque a gente precisa de menos leis, isso tem mais dignidade. Jane, por favor, diga aqui. Bom, a escolha de falar de uma população que é tão esquecida, assim como o Carlos citou no início, né? Fala um pouquinho para despertar a curiosidade do nosso leitor desse teu livro, por favor. Pois é. Obrigado mais uma vez por poder falar fazer um pouco de propaganda do livro, que foi recém-lançado na semana passada. Né? O que você traz dele que pode ser bastante assim? Sim, ele também, como eu disse, ele decorre muito da minha experiência profissional, desse trabalho, especialmente aqui na região sul, em que eu tive essa grande oportunidade de trabalhar especialmente na área judicial, né, na defesa desses processos realizados pelo poder público, especialmente pela FUNAI, pela União, de garantir esses direitos fundamentais desses grupos. E, a partir daí, algumas questões relevantes que eu achava, de certa forma, importante de serem abordadas, trazidas ao conhecimento do público, despertaram o interesse de fazer um livro sobre essa temática. E outra preocupação que eu tive desde o começo é fazer essa conexão de um tema tão relevante, de um povo tão, tão importante na formação da nossa sociedade, né, os povos chamados povos originários, e seu legado que tem para todos nós, com outros temas de direitos fundamentais, né, de direitos humanos existentes, como eu disse. Né, quer dizer, como que a atuação do poder público em relação a essas discussões? O poder público atua bem, o judiciário, o legislativo e o executivo, eles realizam o trabalho de forma adequada na garantia desses direitos fundamentais? E aí, particularmente, o judiciário, que é um tema que eu tenho abordado em trabalhos, na pós-graduação, em textos,
Quais são os limites dessa atuação judiciária? Essa interpretação que o Zé Carlos bem lembrou, ela sempre é positiva? A gente fala muito hoje de ativismo judicial, né? E esse ativismo judicial, ele é favorável à garantia desses direitos fundamentais ou não? Então, essas são algumas discussões que eu trago. Aí deixo talvez um pouco de questionamentos para o leitor. A imparcialidade no judiciário é um pouco um mito, como no jornalismo, né? Bom, deixa eu dizer uma coisa para perguntar uma outra coisa para ti. Quais são os tipos de violências, né, que esses povos têm sofrido e como que isso impacta também na gente, né, que estamos na cidade? Bom, a gente tem hoje um relatório feito pela CIMI, né, Comissão Indígena Missionária da Igreja Católica, ela faz um levantamento anual relevantíssimo sobre a violência que esses povos indígenas sofrem, e é um problema que, infelizmente, tem se perpetuado, violência, inclusive, com resultado morte, agressões físicas, outros tipos de atentados contra esses povos, e muito ligado à questão de disputa territorial, né, quer dizer, entre indígenas e não indígenas. Aí, muitas vezes, o grande agricultor, o minerador irregular, o madeireiro, muitas vezes são grupos que estão na linha de frente dessas batalhas, desses conflitos. E na nossa região, Leonel, a gente tem um problema, embora, como a gente levantou aquela discussão no começo, é um problema da Amazônia, lá de cima, que a gente vê muito hoje em voga nessa discussão da Amazônia, ou não, ou é um problema local. Então, em relação à violência, é importante destacar que hoje o estado em que o povo indígena mais sofre essa violência é a região, uma localidade vizinha nossa, né? É o sul do Mato Grosso do Sul, que é onde existe o maior número de homicídios contra esses povos indígenas. E o Paraná, nesse contexto, eles não estavam muito longe disso. Lógico que a violência aqui ela é menor, mas o contexto de formação da nossa região oeste do Paraná e do sul do Mato Grosso do Sul, ela é muito parecida. Elas decorrem essa ocupação daquela região, ela aconteceu no mesmo contexto, né? A gente teve ali, especialmente aquela chamada Marcha para o Oeste, ali, que começa com Getúlio Vargas. Depois a gente tem toda essa tentativa de ocupação pela agricultura, por outras culturas desses territórios. Aqui na nossa região oeste, a gente tem essas colonizações, né? E aí, fazer um parênteses, foi muito, muito interessante, porque aí como fica claro como a questão é complexa e como ela envolve outros aspectos. Essa ocupação... Tem uma mudança bastante importante ali no começo dos anos 80, né, que é a mecanização da terra e o avanço, como dizer, do soja, né? Do cultivo, né? Em resumo, tem muita coisa, né, que está ligada ao egoísmo, na verdade. Sim, e esse, só em relação a um fato muito importante para essa dos conflitos, né, indígenas na região, e essa perda de direitos territoriais, que hoje ainda persistem essas discussões, esses litígios continuam, mas houve muita perda de áreas e de direitos desses povos nessa nossa região, decorrente especialmente desse contexto ali de fim dos anos 50 em diante. A gente tinha uma atuação muito forte do Estado do Paraná, muitas vezes ilegalmente, doando terra para grupos, centenas de milhares de hectares para alguns grupos. E muitas dessas áreas doadas pelo Estado do Paraná eram terras da União. Então, a gente entra em outra discussão, o Estado doou terras que eram da União, que não poderiam ter sido doadas, e áreas, muitas dessas áreas sobre terras indígenas. Então, o embrólio é gigantesco. Então, a gente entra na discussão envolvendo direito indígena, direito agrário e o próprio direito ambiental. Então, é uma questão extremamente complexa, mas acho que uma de extrema relevância social, né? A gente precisa conhecer esses problemas que o Brasil tem, que nosso Estado tem, que nossa região tem, que são problemas recentes. A gente não está falando de litígios, de conflitos do século XVIII, do século XVII, não. A gente está falando de problemas da metade do século passado para hoje, que perduram ainda. Perfeito. Leandro, eu sei que tem bastante coisa para contar, que nós não entramos nem, né, nem podemos, né, porque a gente quer que o leitor se interesse e procure o livro Povos Indígenas e Direitos Territoriais, do Dr. Leandro Ferreira Bernardo, advogado na AGU, Advocacia Geral da União. Queria que você deixasse a sua
mensagem final aqui e falar também onde que a gente encontra esse livro aqui, que o nosso tempo está terminando. Bom, mais uma vez agradeço o convite, foi um ótimo, excelente bate-papo. Lembrando que na próxima segunda-feira, né, dia 19, é o dia do índio, então a gente está num momento extremamente adequado, o mês do índio, então momento de reflexão sobre esse povo, esses povos fundamentais para a nossa cultura, né? E, enfim, e essa discussão está, algumas discussões sobre o tema indígena, o direito indígena, estão lançados aí na minha obra, que está disponível no site da editora Del Rey, que é uma editora que publica obras da área jurídica, especialmente. E a partir dos próximos dias, provavelmente, talvez a partir de amanhã, já seja disponível pelo site da Amazon em formato de livro virtual. Então, esperamos que nos próximos dias saia esse formato virtual, que a gente sabe que muitos leitores preferem hoje. Eu sou das antigas, né? Eu gosto do bom e velho livro na mão, cheiro de livro novo, mas eu sei que existe uma tendência natural, muita gente prefere o livro virtual e esse público será contemplado nos próximos dias. Quanto custa, Leandro? Ah, eu tenho que dar uma olhadinha, mas acho que o site da editora está na faixa de R$70 na promoção de lançamento. E está aí uma dica de um grande presente também, né? Porque tempo as pessoas têm, está todo mundo, tem muita gente em casa, então vamos lá, né? Vamos dar atenção para esse assunto que é bastante interessante. Eu agradeço muito de coração a sua participação aqui e quero dizer para os nossos seguidores, para os nossos leitores do nosso portal, que esse material vai estar disponível no portal e também na nossa web TV, você se liga lá, o fatomaringá.com.br, né? Muito obrigado, um abraço grande para você, Leandro. Sua mensagem final, 30 segundos. Bom, né? Não vou nem gastar isso, realmente mais uma vez agradecer e dizer que realmente isso é um momento importante na nossa sociedade, precisa acordar de fato, como o Zé Carlos disse, para um pouco mais de fraternidade, que esse momento de violência pelo qual a gente está passando não faz bem para ninguém. A gente precisa ser muito mais fraterno e abraçar nossos concidadãos aí. Muito obrigado, Leandro. Um abraço a todos. Leandro, uma boa noite para todos os nossos leitores. Namastê.